Boa tarde. A Secretaria Estadual de Segurança Pública apresentou na manhã de hoje o planejamento para as eleições 2020. Vamos conferir então na reportagem da Luciana Gavilha. No lançamento da Operação Segurança nas eleições 2020, o secretário de Segurança Pública de Mato Grosso reforçou a importância da integração de todo o sistema, agregando as polícias militar, civil, federal, a PRF e o Exército. Serão empregadas 1.347 viaturas, um contingente de 4.523 homens e mulheres da segurança pública. 1.478 locais de votação ganham reforço. A estrutura empregada vai permitir que os bairros também fiquem mais seguros. É muito importante que a sociedade tenha certeza que a segurança vai estar na rua, com todas as forças estaduais e federais, e a participação da sociedade nas eleições, ela tem que transcorrer de forma calma e tranquila. E a partir desta terça-feira, as prisões só ocorrem mediante flagrante. Como a gente faz em todas as outras eleições, tendo o apoio da sociedade e tendo a certeza que nesse momento agora nós queremos tranquilidade nas ruas. Por isso nós vamos intensificar o trabalho preventivo, para que ninguém seja necessário ser preso em flagrante. Durante o processo eleitoral, sempre acontecem prisões, em geral por compra de voto e propaganda boca de urna. Se houver conduzidos, eles serão encaminhados às autoridades. Vai ser encaminhado para a Polícia Federal, no caso aqui em Cuiabá, onde é que vai ser feita a ocorrência, depois encaminhado para o setor correto. Você cometeu um crime em flagrante, você vai ser preso, né? E a Polícia Militar, ela está atenta a isso, nós, como eu já disse, temos uma expertise de anos anteriores, né? Temos uma inteligência muito forte articulada junto aos outros órgãos de segurança pública e estaremos nas ruas para dar suporte à sociedade. Mato Grosso tem mais de 2 milhões de eleitores e pela primeira vez o pleito eleitoral acontece em meio a uma pandemia. Mesmo assim, a Justiça Eleitoral não acredita que vai haver um número muito superior de abstenções. Isso em relação às eleições passadas. A estatística que temos é que será parecida com dos anos anteriores, em torno de 20, 22% de abstenção. E eu não acredito que haverá abstenção por conta de pandemia, uma vez que as pessoas estão indo em todos os lugares comuns, e se aglomerando, andando sem máscara. Basta você pegar o carro em qualquer horário do dia, no período matutino, vespertino e noturno, que você vai ver que as pessoas estão lidando com suas vidas de forma regular, sem que nem imagina que existe pandemia.